melhor ataque e melhor defesa do campeonato. A equipe do Esporte Espetacular acompanhou o jogão de quarta-feira contra o Botafogo de um jeito diferente, do lado dos técnicos Marcelo Oliveira e Oswaldo Oliveira. E mostra agora esse duelo que você não viu. É isso aí. Depois da vitória, o repórter Regis Rezin foi até a Toca da Raposa para descobrir os segredos de um treinador que faz esse Cruzeiro jogar bonito. Raposa! Visão apurada, faro, audição desenvolvidos, mamífero carnívoro, caçador, famoso por sua astúcia. É habilidoso, ágil, esperto e feliz. A raposa está cheia de pose no Campeonato Brasileiro de 2013. Líder, 7 pontos à frente do segundo colocado Botafogo. Ataque mais positivo, 48 gols. A força da raposa vem de quem está representando muito bem o símbolo do clube em campo, Marcelo Oliveira. No jogo dos líderes, 8 contra-ataques do Cruzeiro contra nenhum do Botafogo. 8 chances reais de gol contra apenas 2. Os desarmes foram 58 contra 19. Marcar, recuperar a posse da bola e recomeçar com habilidade e criatividade. Como o time do Messi e do Neymar? O Barcelona perseguiu essa forma de jogar muitos anos. Mas eu posso dizer que eu uso, utilizar jogadores técnicos, mais jogadores técnicos no time e fazê-los entender que eles podem recompor e que eles podem marcar também. Marcar um pouco é só questão de posicionamento e de vontade. E quando a gente retoma a bola, eles têm a qualidade para chegar e fazer os tantos gols que já fizemos. Quem viu tudo isso de pertinho foi o Oswaldo, no encontro dos Oliveira. Técnicos sintonizados. A primeira coisa que vocês não sabem é que o Oswaldo foi meu preparador físico no Botafogo. Eu falei para ele dessa admiração, né, que tenho, dessa referência que para minha carreira que ele é. E ele elogiou muito o trabalho do Cruzeiro. Falou que o Cruzeiro está muito bem, é um time difícil de ser batido. Técnicos sincronizados. Levanta o braço, aponta o dedo, parada para relaxar. Mão na cabeça, mão na boca, hora de baixar, pôr os braços para trás, começar a andar, vão para lá, vem para cá, sem nunca sentar. 90 minutos em pé. Com Marcelo Oliveira gesticulando e falando o tempo todo. O Oswaldo de Oliveira é mais tranquilinho. Mas quando abre os braços, sai daí, quarto árbitro. O principal deu sorte. Tá lá no meio do campo. O rapaz bandeirinha deu no pé. Quem não teve escolha foi o Júlio César. Mas futebol também é carinho. Os erros dos jogadores do Botafogo provocavam no Oswaldo uma massagem capilar. E o Marcelo se acha um fofo. Sério, ele aperta a própria bochecha. E é dedo duro, hein? Mandou o técnico do Botafogo recuar. Entregou que Oswaldo se aproximou demais do campo. Que amigo. Tenso com o 0-0, Marcelo Oliveira põe a mão no bolso. Pega um terço. Beija. E marcha para a vitória. Hoje até a minha filha já me passou uma mensagem perguntando que dança é aquela, né? Que dancinha é essa, pai? A dancinha do Newton, ao fazer 1-0, foi dança do pezinho. Que gesto é aquele? É parecido com o quê? Ah, eu não sei, cara. Eu já pensei, mas até para responder para minha filha, mas não consegui. Seria, eu acho que
um soldado, um guerreiro, né? Alguém que está ali na luta e que está batalhando por algo importante. E agora que a Camila, a filha do técnico do Cruzeiro, tem a resposta, sai do chão, soldado Marcelo! Guerreiro Marcelo, o conquistador, pegou para ele a comemoração esperada pelo Oswaldo, depois do empate perdido por Seedorf na cobrança de pênalti. Mas como conter os avanços do Botafogo? Simples, para quem tem um amigo invisível que ganha tapinha nas costas e usa uma bola de cristal. Chamou o Júlio Batista. O que eu falei para ele é que segurasse um pouco mais a bola e acelerasse mais no contra-ataque. Chamou também Dagoberto, duplo impulso para decolar de vez. Vibrou como se fosse gol. O choque do Everton Ribeiro com Bolívar, que o árbitro Luiz Flávio de Oliveira marcou o pênalti. Ao fundo, o lamento solitário de Oswaldo. E quando Júlio Batista foi para a cobrança, só restou para o técnico do Botafogo se arrumar para mais uma festa do Marcelo. Cruzeiro 2 a 0. A mão do Marcelo no time segurou os movimentos do Oswaldo. No terceiro gol, Júlio Batista fez exatamente o que Marcelo Oliveira pediu. Segurasse um pouco mais a bola e acelerasse mais no contra-ataque. Júlio Batista, em parceria com Dagoberto, dois coelhos, ou melhor, duas raposas tiradas da cartola de Marcelo. Esse tem sido um diferencial do Cruzeiro, a possibilidade de usar o banco, né, com a mesma qualidade ou apenas com características diferentes. Quando o jogo terminou, Marcelo deixou de comemorar os 3 a 0 para reconhecer o mérito de Oswaldo. Vencedor e vencido. No grande gesto da noite. Falei que nós vamos estar lutando aí, os dois clubes, até o final. O que Marcelo já ganhou foi a gratidão, a admiração dos cruzeirenses. Ele, que com a camisa 10, se tornou um dos maiores ídolos da história do rival, o Atlético Mineiro, e vive escutando. É, você tá aí, mas você é atleticano, você vai voltar para lá um dia. E hoje o cruzeirense tem um grande respeito porque sabe que aqui tem um profissional comprometido, que vibra como vibra com o gol. Que não tem vergonha de fazer e ser feliz. Viver e não ter a vergonha de ser feliz, cantar e cantar a beleza de ser um eterno aprendiz.